Gêmeos, bem-vindo ao seu horóscopo diário. Atividades em grupo e trabalho em equipe farão bem para seu ego. Você é o único que corre o risco de desgastar as pessoas ao seu redor. Poupe os nervos dos outros, assim como os seus próprios. Humor. Você vai achar mais fácil conhecer pessoas interessantes nesta terça-feira. Mudanças estão no ar. Amor. Outros dão o tom de sua vida amorosa hoje. Ouça sua outra metade. Crianças. Família. Você tem tudo a ganhar. Sua satisfação interior vem das coisas que você dá. Dinheiro. Deixe-se guiar pelos bons ventos ao redor de você. Você não tem absolutamente nada a perder. Trabalho. Este dia lhe permitirá estabelecer novos contatos que serão úteis na sua vida profissional em longo prazo. Tenha um bom dia, Gêmeos. Até amanhã.